Oi, meus amores. Olha, já tô prendendo meu cabelo aqui, é porque o negócio tá feio aqui mesmo. Então eu vou organizar, vou dar uma boa limpada, sabe? E eu adoro. E já prendi meu cabelo, porque eu gosto de ficar com ele preso pra fazer limpeza, né? E é isso, gente. Bora lá que eu vou mostrar pra vocês cada cômodo como que está. Antes de começar o vídeo, eu quero agradecer a todos que estão chegando aí nesse canal, gente. Essa semana muita gente chegou, acho que 400 pessoas a mais chegaram aqui nesse canal. Muito obrigada. Bora comigo, não vou mais aumentar esse vídeo. Numa visão geral, o porão tá assim. Eu até coloquei uma máquina ali fora, ali do lado, né? Pra depois limpar ali perto da bicicleta. O piso, ele tem mais de 30 anos, como eu falei pra vocês, né? Mais de 30 anos. Então, ele é um piso com aspecto mais encardido, né, gente? A gente já tentou colocar vários produtos ali que esquenta, produtos caros, mas é melhor trocar o piso realmente. Já fica pra lavanderia, né? Quando a gente sair dali e eu for morar na minha casa nova. E é isso, vai demorar um pouquinho, mas a gente consegue. Aí eu já coloquei a roupa pra bater, já tava no enxágue, na verdade, né? E haja roupa pra lavar, viu, gente? E o tempo também não favoreceu hoje. Eu acabei tirando um pãozinho pra me comer, só que deixei ele na mesa enrolando e fui limpar minha casa. Aí tinha bastante roupa que eu lavei ontem, deixei ele pendurada, gente. E tinha uma meia ali que vocês estão vendo. Olha as meias do meu namorado. Elas não saem também essa sujeira, gente. Já falei pra ele que tem que trocar de meia, tá? Então vocês ignorem. E o banheiro tava bem precário, né? Como vocês estão vendo. Ele não tava desorganizado, mas assim, muita terra que as formigas gostam de ficar tirando ali daquele canto. Aí então depois eu vou passar veneno, viu? Porque olha lá a situação. Então eu resolvi narrar em cima, porque tinha muito barulho de máquina e daí vocês não iam achar o vídeo muito agradável, né? Melhor gravar depois, né? Narrando do que vocês escutar tanto barulho. E é isso, gente. Olha só. Eu tenho o costume de deixar a pia sem louça para outro dia, viu, gente? Eu odeio deixar a louça na pia. Então, realmente, eu só vou secar essa pia aí depois. Tirei também um bifinho para mim comer depois também, né? Na hora do almoço, porque agora é cedão, é 7 e pouco da manhã. E é isso, adoro acordar e a louça não tá na pia. Aí, já tava soltando a água ali, tinha uma esponja do nada ali no meio também. Eu cortei o vídeo para pegar aquela água que tava soltando, gente, porque eu aproveito ela para lavar o vaso, que é uma água bem forte de sabão. Já jogo no piso também pra aproveitar a água, né? E também na calçada. Aí eu tava esquecendo, né? Porque eu tava focada aqui em gravar o vídeo. Aí eu esqueci que eu faço isso. Aqui no quarto também, ó. Muita baguncinha, gente, ó. Já vou organizar isso aqui, arrumar essa cama. Rasgou, meu Deus, o meu protetor de colchão, eu tenho um novo ali, acho que dentro dessas caixas eu tenho um novo. Aí eu vou limpar, vou organizar também. E eu tenho que colocar esse espelho lá naquela parede, né? E é isso, vamos limpar, gente. Olha só minhas meninas como estão verdinhas. Eu tirei elas lá de fora, gente, por isso que tem algumas folhinhas queimadas de sol. Mas logo vai estar tudo muito harmonizado aí, harmonioso, né? Gente, eu fazendo esse tour, organizando, gravando vídeo e limpeza, olha só, esqueci de colocar isso aí na máquina, vou colocar com urgência, né? Gente, eu tô com esse forro de cama aí rasgado, mas vocês ignorem que eu vou trocar, tá bom? É porque ele é fininho mesmo. Aí eu já vou colocar essas roupinhas aí na máquina pra aproveitar a água lá também, né, gente? Agora são 7 e pouco, vou colocar mais roupas na máquina pra lavar, né, gente? Porque tô precisando, e é isso. E vambora comigo, gente, colocar ali as roupas de cama. Já coloquei ali na cama o forro e as roupas que eu vou colocar na a fronha, né, no caso, né? Tô fugindo aqui, tá fugindo da minha cabeça, gente, o nome do negócio. Mas é isso. Aí eu virei rapidinho, né, pra esticar bem o lençol. Eu adoro esse tipo de vídeo, gente. Vocês gostam também? Eu adoro ver vídeo de pessoas fazendo essas coisas. Não sei se o meu fica bom, porque ali também tem pouco espaço, né? Mas é isso. Acelerei o vídeo rapidão ali pra vocês verem, né? Fica mais satisfatório também. E é isso. Aí o travesseiro do meu namorado tá sem essa capa. A gente vai comprar outro travesseiro pra ele. Aos pouquinhos a gente vai comprando tudo, né, gente? Porque também se for comprar tudo, a gente vai falir, né? Tem que estar guardando para fazer a casa, que é o principal. E é isso, gente, ó, rapidinho, já fui organizando, estiquei esse lençol aí, porque a gente, esse lençol não, essa mantinha, né, porque a gente dormiu com duas essa noite, e com certeza vamos dormir com duas de novo, porque aqui no Paraná, a gente, já esfriou, tá um friozão, e é isso.
uma pausa pra mostrar pra vocês, gente. Que limões lindos, né? Olha só. Tem gengibre aqui. É tudo coisa pra gripe, viu? Isso aqui eu trouxe esses limões lá da casa da minha mãe, gente. Aqui um pãozinho que eu vou comer daqui a pouco, porque olha aqui, ó. Tô na lida, né? Acabei de sair do quarto, daí agora eu vou passar um pano lá no banheiro. Ai, gente, eu tinha esquecido de colocar a nossa querida água sanitária. Eu joguei um pouco no chão aí e terminei de limpar. Gente, a área do banheiro que eu tô aqui agora e do quarto são as mais rápidas pra me limpar. Eu tava vendo, só passei um paninho no banheiro, na parede, e eu não gravei pra vocês, sabe? Eu só passei um paninho mesmo, meio úmido. Não quis mexer com lavagem de banheiro hoje, porque acho que eu vou fazer isso domingo ou sábado. Sábado ou domingo. Que daí eu quero gravar um outro vídeo pra vocês, né? De como tirar essas umas manchinhas que tem, assim, às vezes. Aí eu só passei um pano úmido. Porque eu tenho certeza que vai chover muito. Aí já vai ficar bem úmido aqui, né? E daí eu vou ter que limpar de novo. Então é melhor deixar já pra domingo, né? Vocês acreditam que se eu não olhasse pra pia, eu não ia lembrar que tinha ela pra limpar, gente? Daí eu voltei lá pro banheiro, coloquei um pouquinho desse sabão, desse detergente aí, né? Porque eu nunca tinha usado dele, achei ele bem em conta e comprei. E ele é bom, gente, ele faz bastante espuma, só uma quantidade que eu coloquei ali já consegui ir limpando a pia. E essa pia aí, por ser branca, às vezes a gente tem uma dificuldade de mantê-la limpa, até porque, sabe, né? Casa que tem homens, não vou falar nada. Na verdade, só tem meu namorado aqui, né? Mas daí eu me viro pra limpar, porque ele trabalha no pesado, ele trabalha fora, né? Todos os dias, trabalha numa indústria. Aí eu prefiro eu mesma limpar, eu fico em casa criando conteúdo, daí eu fico com dó dele, gente. Então não adianta eu deixar ele ficar limpando, coitado, porque ele já faz a parte dele, né? Ele sai pra trabalhar, não deixa faltar nada aqui, eu também tenho meu trabalho aqui em casa, mas é mais leve. Aí, graças a Deus, eu já tava partindo pro lado da cozinha, gente. Tinha umas roupas da minha tia lá na parte de cima, lá da bancada, que depois que eu lavasse as minhas roupas, eu ia colocar dela na máquina, né? Mas é isso. Olha, olha a situação do pano que eu tava passando o pano, gente. Vocês ignoram, é porque eu tenho um apego com esse pano aí, porque eu não sei, sabe? É esse pano aí, sei lá o que que ele tem, mas o paninho que já não tá prestando, viu? Aí, no final do vídeo, vocês vão ver que eu troquei de pano, porque aconteceu um negócio que não era pra acontecer, né? Mas aconteceu. Então, vocês ficam até o final pra vocês acompanhar, que daí vocês vão entender do que eu tô falando, que eu tive que trocar é tudo, gente. Tudo. Até o pano eu joguei fora, pra vocês terem uma noção. Gente, ignore o barulhinho da máquina, tá? Ó, eu puxei o fogão pra me limpar ali atrás também, ó. Tem bastante cisco. E aqui nesse fundo, ó, eu já passei um paninho, né? Que nem eu falei pra vocês, esse piso ele não faz milagre. E na câmera mostra mais ainda. Aqui eu vou limpar também, né? Porque tá bem enferrujado e aqui tem umas coisas escorridas. Então eu vou limpar tudo aí. E depois vou passar lá pra aquele lado. Gente, antes de limpar lá o outro lado, eu vou tirar essas roupas da máquina aqui que já parou de funcionar. Depois que eu terminar, eu vou lavar esses calçados que eu coloquei aqui no tanque. E lavar o tanque também que tá precisando. Gente, ó de roupa. Olha só de roupa aqui em cima do sofá. É porque tá chovendo, gente. Vou mostrar pra vocês como que tá o tempo lá fora e não adianta estender. Ainda bem que tem esse lugarzinho pra colocar. Agora eu vou limpar essa parte aqui, ó, que tá bem precária também, né? Bem suja. Vou apoiar essas cadeiras pra lá. Ah, eu tenho que limpar aqui atrás da máquina também, gente. Trabalhão, né? Mas é ótimo, é bom. Aconteceu um pequeno incidente, ó. Meu rodo se foi, gente. Quebrou meu rodo. Vou ter que terminar de limpar com a vassoura e o pano. E o pano também já se foi, né? Que tá bem velho, acabado. Então, tem pano novo e vou comprar um rodo novo, gente. Olha só. Ai, que tristeza. Gente do céu, rodo quebrar no dia de eu gravar vídeo é tenso. Ó, já peguei uma toalha nova, né? Nova vírgula, né? Porque a toalha que era toalha de banho e agora vai ser toalha de chão, porque eu sou dessa, gente. As melhores toalhas pra limpar o chão. E vou ter que limpar com a vassoura, né? Porque agora eu não vou subir no mercado, não vou abandonar aqui a metade do vídeo, a metade da gravação e da limpeza. Vou finalizar com a vassoura e daí amanhã eu vou no mercado.
E, gente, também vou ter que comprar vassoura. Olha isso aqui, gente do céu, que vergonha. Eu gravando aqui pro YouTube umas coisas nessa situação, né? Que a gente deixa chegar nesse ponto pra poder trocar. Já vou trocar, calma aí, gente. Aí aqui, ó, vou fazer um improviso pra terminar de limpar aqui, ó, gente. Gente, tive a ótima ideia de limpar ali na beirada, naqueles cantos lá com a mão mesmo, gente. Porque se eu passasse aquela vassoura com aquele pano, não ia tirar bem os cabelinhos que fica na casa. E a gravação ficou meio torta, né? Vocês ignorem, porque eu coloquei ali a ring light e fiquei tão, assim, entusiasmada, meio estranha. Depois que quebrou o rodo, que eu fiquei meio avoada, assim, sabe? Na palavra melhor, né, de dizer. E daí, sabe o que eu fiz? Eu falei, vou colocar aqui, já vou começar a gravar. Eu não vou deixar esse vídeo ficar incompleto só porque quebrou meu rodo. Eu vou pegar e vou limpar com a vassoura. Vai no improviso, um jeito pra limpar a gente limpa. Nem que eu tinha que limpar com a mão ali, gente. Eu não ia deixar de limpar a outra metade. Só faltava aquela partezinha, né? Aí, então, deu certo, né? Pelo menos aquela vassoura velha prestou pra alguma coisa. Aí, eu vou pegar, gente. Essa semana, eu vou no mercado e vou comprar. E essa é a dica pra vocês, que quando estiver fazendo uma faxina e o rodo quebrar, já pega a vassoura, coloca um pano novo, né? Toma vergonha. E é isso, gente. Ali, eu já tava finalizando. Graças a Deus, essa vassourinha ali, ó, ela me ajudou muito. E ali, eu já estava finalizando pra começar a lavar meus sapatos, gente. Gente, vocês viram o descaso, né? Eu tô rindo até agora do rodo. Ai, meu Deus do céu, vou lavar meus calçados aqui. A gente vai batendo um papo, porque até agora eu não consegui parar nem pra conversar muito, né? Mas, gente, vou falar pra vocês. Que comédia, né? Você tá gravando um vídeo de boa e o rodo quebra. Gente, eu tô com os calçados aqui pra lavar e não vai ter como eu só passar pano neles. Porque eu tava lá no sítio da minha mãe, até gravei tour lá, hein? E deixei esses calçados aqui, ó, 2 dias pra lavar. E não era pra ter deixado, porque daí ele acaba encardindo mais, né? E é ruim. Roupa eu até deixo acumular, mas agora calçado, aí é complicado, né? Porque daí ele encarde, né, gente? Eu não gosto de deixar calçado pra lavar outra hora. Gosto de já chegar e já lavar. Mas essa semana tá corrida aqui, viu? Um já foi, que é esse pretinho aqui que eu fui lá caminhar lá na casa da minha mãe, né? Que com essa esponjinha aqui, ela é muito boa. E esse aqui é o de ficar em casa. Gente, essa rasteirinha aqui, vocês acreditam que a minha tia fez sagu com vinho? E daí derramou em cima? Bem em cima do calçado. Eu já tô aproveitando aqui pra lavar, né? E lá vai eu amanhã atrás de rodo e vassoura nova também, né? Que é uma vergonha. Gente, eu tô querendo comprar o Mupi. Falaram que o Mupi ele é muito bom e ele é barato, né? Eu não achei tão caro, não. Não achei muito caro, não. Tem vários tipos, né? Vários modelos. Tem na Shopee. Não sei se tem na Shein, gente. Eu acho que na Shopee tem sim. Porque esses dias até eu mesmo tava promovendo, né? Uns Mupis que eu vi lá na minha página de afiliados que eu tenho lá no Insta. Eu tenho uma página de afiliados lá. O nome da lojinha é DS Store. E eu vi que tinha bastante Mupi, né? Até fiquei promovendo lá porque tinha umas avaliações muito boas. Aí então eu acho que eu vou. Já vou pegar um pra mim também. Aproveitei, dei uma limpadinha nessa bancada aqui. Já falei pra vocês, né? Lá no tour do porão tem explicando que aqui não é mofo, é cimento. E tinta branca, que era resto de tinta, foi descascado, não foi pintado mais. E aqui, ó, já passei meu veneninho de barata. Aí tá os calçados que eu lavei, né? E agora eu vou chegar isso aqui lá pra cima. Esses calçados do meu namorado aí, que ele, esse tênis aí, ele vai lavar. Vocês também são assim, gente? Os calçados, pelo menos, eu falo pra ele lavar. A casa eu limpo, porque ele trabalha fora, né? É mais pesado o serviço, daí eu entendo o lado dele. Mas esses calçados aqui, ó, deixar pra ele. Aí eu tirei um bifinho aqui, ó, pra mim almoçar. E, gente, eu ia comer o pão aqui, ó, mas não vou. Vou congelar ele de novo, gente. Já perdi a fome. Mas tá bem maciozinho. E agora são 9 e pouquinho. Eu fiquei 2 horas pra limpar a casa. E agora eu vou dar uma organizada e eu já mostro pra vocês. Gente, ó, outra visão, né? O piso bem mais desencardido que tava.
O sofá, olha a rouparada, tudo aí, a hora que secar, secou, né? Aí também deu organizadinho aqui na mesa, que tava bagunçada. Já vou congelar esse pão, gente, porque eu não vou comer ele, não. Não tô mais com fome. Aí aqui, não mexi no fogão ainda, tá? Depois que eu fazer almoço, aí sim eu vou arear ele com bombril e tudo. A pia tá assim, né? Desde daquela hora eu só sequei ela. Lá em cima dei uma limpadinha na bancada da parte da lavanderia, ó. Essa bicicleta a gente vai vender, tá, gente? E essa máquina aqui também vou dar um destino pra ela, que eu não quero mais. Vou ficar só com essa aqui, eu e a minha tia. Aí ali os calçados, que é o que a gente lavou. Lá foi lavado, só que como eu falei pra vocês, é um piso encardido, que não sai. E vou dar uma limpadinha aqui agora no tanque, gente. Mas eu não vou gravar, tá? Senão o vídeo vai ficar mais longo do que já tá, né? Aí essa parte da pia, da cozinha e da lavanderia e sala, tudo junto aqui, ficou assim, né? Bastante roupa. Aí vamos pro banheiro. O banheiro também, ó, caiu água ali, já vou limpar. Porque eu vim jogar a água da máquina ali dentro do vaso pra limpar o vaso. Aí ficou assim, ó, bem tranquilo. Nem parece que foi limpado, né, gente? Porque já tava mais ou menos. Só tirei ali, ó. Aquele fundo tá cheio de formiga e tá aqui veneno ali pras formiguinhas não ficar tirando terra. Uma pausa pros meus limões, que eu achei tão lindos. Aí, as minhas plantinhas tá ali, troquei a água delas também. Meu cenário. Aí no quarto também, né? Vocês viram, passei pano. Só que vocês não viram passando pano embaixo da cama e nem puxando a cama, né? Porque senão, gente, o vídeo vai ficar muito longo. Aí vocês já ficam injuriados. Aí aqui ficou assim, né, gente? Mais o chão, limpei o chão e troquei a roupa de cama. Tá ótimo pra mim. Agora tá chovendo, ó. Só que eu vou jogar uma aguinha aqui fora, ó. Coloquei essa vassoura pra fora, gente, porque eu não vou usar ela mais, não. Nem que eu fique até depois de amanhã sem varrer a casa, mas não vou usar ela, não, porque ela já tá muito, muito estranha. Aí eu vou comprar outra amanhã mesmo, tá? Aí eu vou jogar uma água aqui, só que eu vou finalizar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente, finalizando o vídeo aqui fora, com esse frio, tá muito frio, cara. E é isso. Graças a Deus consegui fazer as minhas coisinhas aí em 2 horas e meia, né? Porque meia hora pra organizar, pra guardar umas roupas que tinha, que tava seca, daí já enchi de roupa de novo que tá molhada, e é isso, é assim mesmo. Até o próximo vídeo, já deixe seu like se você gostou do vídeo. Tchauzinho, gente!